Tá bom. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Matheus e hoje eu vou assistir algumas manobras de motos que me mandaram aqui nos comentários. Mas antes de começar o vídeo, queria te avisar a vocês que eu já cheguei nos 46 inscritos. E eu acho que tem muitas visualizações aqui. Quem não viu ainda, vê lá aqui, ó, que tá aqui, ó, Matheus Isotobras aqui. Bom, pesquisei aqui manobras de motos. Vou ver esse daqui que é do canal MTL. Vamos lá. Se ouvirem alguma coisa na floresta, me avisem. Se ouvirem alguma coisa na água, me avisem. Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 Olha. 오빤 Gangnam Style. Ele queimou tudo. Gangnam Style. 오빤 Gangnam Style. Gangnam Style. 오빤 Gangnam Style. 오빤 Gangnam Style. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 Nossa. 완전 미쳐버리는 선호해 그녀보다 사상이 볼통볼통한 선호해 그래 선호해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 Vocês viram? Ele fez assim. Eu também fiz. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 강남 스타일 오빤 강남 스타일 Muito bom, gostei dessas manobras. Eu não sei fazer porque eu acho que eu ainda não aprendi a andar de moto e ainda não sei ainda. Mas vocês sabem? Bom. Agora vamos ver outro. Vou ver esse daqui que é a do Cristiano Aparecido 12 Galdino.
Tá bem tranquilão nessa parte. Eu vou pôr um pouco mais pra frente. Esse daí é de uma moto muito pequena. Tudo bem, agora eu vou pôr mais um pouquinho pra frente. Só mais uma vez. E ainda por cima tá indo de costas. E ainda por cima dá uma pirueta no final. Legal. Deixa eu ver esse daqui. Esse aí é na neve. Nossa, Superbike Freestyle has a new star. A film about reaching new limits. Untouchable.
This is the story of Willian Carvalho. Esse vídeo eu tirei, quer dizer, eu tô olhando esse vídeo aqui do canal Divino Canal. Divino Canal. Legal, adorei esse nome. Então, pessoal, essas foram as manobras de motos que eu achei. Gostou das manobras? Então se inscreva no canal e ativa o sino para receber as notificações. Deixe seu like. Comenta nos comentários o que acharam dessas manobras de motos. E também continua mandando sua sugestão de vídeo nos comentários. E tchau!